As obras já começaram nas estradas que foram concedidas à iniciativa privada na terceira etapa de concessões de rodovias federais. Dentro de 18 meses, pelo menos 10% das duplicações de faixas devem estar prontas. Mas, segundo a ANTT, que é a Agência Nacional de Transportes Terrestres, a meta deve ser alcançada em 12 meses. As máquinas de terraplanagem não param no trecho da BR-040 entre as cidades de Luziânia e Cristalina, no estado de Goiás. As obras tiveram início em abril deste ano e a duplicação da faixa também já começou. A BR liga Brasília ao Rio de Janeiro, passando pelos estados de Goiás e Minas Gerais, e é considerada uma rodovia com trechos perigosos por causa do intenso tráfego de veículos pesados. O produtor rural Gervásio Felácio mora há 40 anos em um sítio próximo à estrada e considera que a duplicação vai trazer mais segurança para a população. Essa rodovia é um perigo. É um perigo. Isso morre gente todo dia. É um trânsito intenso e vem aumentando dia a dia. Então, tem que correr para terminar logo. Esta é uma das obras de recuperação e melhoria das rodovias federais feitas por meio de concessão à iniciativa privada. As empresas responsáveis pelos consórcios só vão poder começar a cobrar o pedágio depois de concluir 10% das duplicações previstas e implantar a praça de cobrança. Duplicando, a gente consegue reduzir o número e a gravidade dos acidentes de forma bastante significativa, porque a gente combate o acidente que é mais grave, que é a colisão frontal. A duplicação inicial já está em andamento nos 5 trechos de rodovias concedidas nesta terceira etapa. No lote composto pelas BRs 060, 153 e 262, vão ser quase 650 quilômetros duplicados até o fim das obras. A previsão é que em até 4 de março do ano que vem, 10% da obra já esteja concluída e o pedágio possa ser cobrado. Já na BR-050 serão cerca de 220 quilômetros. Duplicados e o começo do pedágio está previsto para depois de 7 de janeiro de 2015. O trecho concedido da BR-163 vai contar com 450 quilômetros de novas faixas duplas. O pedágio deve começar a ser cobrado em 19 de março de 2015. Na concessão da rodovia Sul-Mato-Grossense, serão 806 quilômetros duplicados e a cobrança prevista para se iniciar depois de 10 de abril do ano que vem. E na BR 040, mais de 550 quilômetros terão faixas duplas e a data para começar o pedágio é 21 de abril de 2015. Além da duplicação, outras melhorias já começaram a ser implantadas, como a limpeza das estradas e o reparo na sinalização, a poda e roçagem da vegetação próxima e o tapamento de buracos. Em alguns trechos, os serviços de emergência, como ambulâncias de resgate, guinchos e veículos de combate a incêndios, já começaram a funcionar. A previsão é que até outubro esses serviços estejam em operação em todas as rodovias concedidas. A equipe técnica da ANTT fiscaliza e acompanha todas essas obras. Além desse acompanhamento, a gente faz reuniões mensais aqui em Brasília, onde vem a nossa equipe de campo e vem a concessionária e a gente discute ponto a ponto a execução de cada uma dessas obras e o cumprimento de cada uma dessas fases. E quem quiser acompanhar o cumprimento das metas por parte das concessionárias deve acessar o site da Agência Nacional de Transportes Terrestres, a ANTT.